feira é verde, a festa é do pomar. As frutas e verduras, todo mundo tá por lá. A laranja bem cheirosa com amigo limão. A cebola descascada, avermelhado, pimentão. Cebola, o laranja feira ou melancia, 59 centavos. Cenoura ou melão espanhol, 99 centavos. Manga tome, 79 centavos. Batata inglesa, 1,25. Tomate ou mamão abaí, 89 centavos. Quinta-feira verde no Bonanza, é tudo de bom. Bonanza, mais qualidade, mais economia.